Já fiz aquela super faxina aqui no quarto, limpei minha penteadeira, limpei tudo, gente, deixei o quarto todo limpinho. Mas sabe aquele dia que além da faxina você não tá satisfeito, você quer fazer uma organização mesmo, gente? É isso mesmo, hoje o que eu queria mesmo era fazer uma organização no meu quarto, principalmente no meu guarda-roupa, gente. Eu vou mostrar pra vocês a situação que tá isso daqui. Olha isso, gente. Dá uma só uma olhada, meus amores, eu não aguento mais essa bagunça. E aí, o que eu pensei? Como eu não sou muito boa de organização, gente, como vocês perceberam, eu não sou nada boa em organização, eu pensei em chamar a Ju. Quem lembra da Ju, gente? A Ju, ela tem um canal no YouTube sobre organização, gente. Tem várias coisas legais lá no canal dela. Pra quem não conhece ainda, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra você tá passando o canal dela e você tá conhecendo, se inscrevendo lá, tá bom? Não esqueça de deixar nos comentários, vim pela família Jeito Logo de Ser, tá, gente? E aí, eu tinha combinado com ela pra ela vir organizar o meu armário da cozinha. Vocês foram lá no canal dela e pediram muito e ela topou. Mas o que acontece? Como a minha cozinha não está pronta ainda, eu pensei, vou chamar ela pra me ajudar aqui a organizar o meu guarda-roupa, né, gente? Me dá uma mãozinha e me dá uma dica de organização, gente. Porque dica de organização é tudo que uma mulher precisa, não é mesmo? Então eu vou dar uma ligada pra ela. Se ela topar, eu volto aqui pra gravar pra vocês. Gente, liguei pra Ju. Ela aceitou esse super desafio, porque vai ser uma missão quase impossível. E aí, o que eu fiz? Eu abri o guarda-roupa aqui pra ela, mostrei a situação que tá as roupas, e aí vai aquela pergunta que tá todo mundo aí querendo saber. Ju, vai ter jeito esse guarda-roupa aí? Com certeza. Então, bora começar a colocar a mão na massa. Eu quero que você dê dica pra mim e dica pro pessoal também, com as mulheres que me assistem, porque tá todo mundo doido com a sua dica. Então, bora colocar a mão na massa. Vamos lá. Gente, pra começar aqui, ó, eu pedi pro Reginaldo colocar a mesa aqui em cima, que é pra ficar mais fácil pra gente se organizar, pra gente conseguir colocar as roupas em cima. A gente comprou também esses cabides hoje de manhã, pra gente poder deixar bem organizadinho esse guarda-roupa. E aí, Ju, por onde que você vai começar? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é tirar todas as roupas, separar em categoria, então tudo que é blusa de manga curta junto, tudo que é blusa de manga comprida e assim por diante, pra gente ver o que a Anne ainda vai querer, o que ela não vai querer, e separar primeiro entre roupa de inverno e roupa de verão. Aí depois a gente volta pra mostrar como que a gente vai organizar cada uma dessas peças. Ah, então tá. Então pode colocar a mão na massa. Sinta-se em casa, sinta-se em casa. Posso começar aqui? Pode. Organizou tudo aqui em cima da mesa. Então, pessoal, eu separei aqui em pilhas, então, tudo organizadinho, porque dessa forma a gente sabe melhor quanto de cada peça, de cada tipo, né, de peça a Anne tem. Sabendo isso, agora a gente vai começar a dobrar e guardar tudo no guarda-roupa. O guarda-roupa tá vazio, dessa forma fica muito mais fácil da gente organizar.
E pra começar, pra liberar espaço aqui, eu vou começar colocando os casacos e alguns vestidos nos cabides, pra gente liberar espaço na mesa e também pra começar a dobrar as outras peças maiores. Ah tá, aí vestido e casaco assim de frio, jaqueta, isso. Vai tudo em cabide. Vai tudo em cabide. Ah, isso é uma dica boa, porque eu dobrava as blusas de frio por ser maior, eu acabava dobrando elas e colocando ali, mas no cabide fica mais organizado. Não só por isso, fica mais prático de você pegar também. E também porque perde muito espaço quando você dobra a roupa de frio, porque elas são muito maiores, aí a pilha não fica muito firme, acaba caindo, então acaba gerando mais bagunça. Agora eu tô colocando aqui, pessoal, os vestidos e eu tô separando eles de novo, por categoria. Organização é sempre categoria. Então o que, que é isso? Todos os vestidos de alcinha estão juntos. Isso é uma categoria, vestido de alcinha. Os que são sem mangas vão vir atrás e os de manga curta ou manga comprida vão vindo pra trás também. Eu tô colocando eles mais pro canto, porque agora a gente tá no inverno, ele não vai usar tanto. E na sequência eu já tô vindo com os casacos. E eu vou deixar os coletes aqui, porque são peças que a Anne gosta bastante. E ela pode usar também no inverno, com uma blusa comprida por baixo. Então vamos deixar aqui. E como eles são curtinhos, a gente não perde o espaço aqui debaixo do armário. Então aqui também a gente poderia organizar pela altura, mas como que a gente vai colocar aqui? Não vai precisar se preocupar com isso. Então a gente só separou realmente pelas categorias e agora a gente vai continuar para terminar essa área do cabide. Isso ajuda a ficar muito mais clean a visão quando você abre para olhar as roupas e todas as roupas ficam na mesma altura. Dessa forma fica muito mais organizado, esteticamente fica mais bonito e quando você for escolher a sua roupa, você foca só na roupa, você não está preocupado com a quantidade de informação que tem de um cabide de cada cor. Então isso aqui é muito útil. No caso do cabide da Anne, ele já é um modelo que ele é feito para você conseguir colocar blusa de alcinha sem problema nenhum, sem escorregar. E também ele dificulta quando você tem outro tipo de roupa a ela escorregar. Mas se você não tiver um cabide igual esse daqui, você só coloca um elástico, dá duas voltas em cada ponta, que isso vai fazer com que a roupa não escorregue. Então você pode... você não precisa comprar um cabide especial, você pode adaptar o que você tem em casa mesmo. Então, pessoal, para dobrar as camisetas, eu quero dar uma dica bem simples para vocês, que é usar um livro ou um caderno como gabarito para que todas as peças fiquem com o mesmo tamanho. Então, você pega aqui a blusa, coloca o livro centralizado, tá vendo? E depois é só virar aqui. No caso de manguinha, você pode dobrá-la para dentro. Aqui. E pronto, tirar. E ela vai ficar de um tamanho certinho com o tamanho do livro. Vou fazer mais uma pra vocês verem. Nossa, gente, que dica infalível. Aí você escolhe um livro ou um caderno de acordo com o tamanho da sua roupa e com o tamanho do seu armário. A gente já testou aqui. Vai dar de usar esse livro. E vai ficar tudo do mesmo tamanho. Daí na hora de empilhar, vai ficar mais organizadinho, né? Exatamente. Fica até mais bonito. Visualmente ele fica todo certinho, ó. Aí agora a gente vai dobrar todas e também separar por cor para que a Anne consiga visualizar bem quais são as cores de blusa que ela tem. Vamos lá? Some rum and coke.
acabou a organização do guarda-roupa. Olha só que lindo que ficou, gente. Deu outra cara pro guarda-roupa. E agora eu percebi, gente, que cabe mais roupa ali, ó. Quando fica organizado, dá pra ver que tem muito mais espaço no nosso guarda-roupa, gente. Olha só que lindo que ficou. Agora, então, a Ju vai dar um tour pra vocês entenderem melhor como que ficou a organização. Então, aqui a gente tem os cabides com todas as dicas que a gente já deu sobre isso. A gente colocou algumas blusinhas também aqui, que daí fica mais fácil dar de usar, agora tá na estação. Descendo, a gente tem as blusas de manga curta, da Anne, separadas por cor, todas no mesmo tamanho daquele gabarito que a gente ensinou pra vocês. Fizemos duas pilhas, porque daí ela não fica tão alta e não corre o risco de cair, então fica muito mais fácil assim. Ali, mais blusinhas também organizadas por cor, essas é da Anne ficar mais em casa, fazer algo mais informal. E aqui a Anne tinha um espaço muito legal próprio pra colocar calça. Então a gente colocou todas elas no cabide e também em ordem de cor. Assim ela consegue ver exatamente quantas que ela tem de cada tipo, de cada cor. E se precisar comprar mais alguma coisa, ela também consegue saber só de olhar. E desse outro lado a gente colocou mais algumas peças. Então aqui a gente tem short de sair, short e calça de ficar em casa e blusinhas de verão. Então outra dica boa é você separar coisas de verão e coisas de inverno. Meus amores, eu estou muito satisfeita com a organização do meu guarda-roupa. Ju, muito obrigada mesmo por você ter aceitado esse desafio, ter me ajudado a organizar meu guarda-roupa, gente. Agora, eu prometo que eu vou manter essa organização. Compromisso. Eu prometo e sempre assim que der, eu vou estar mostrando pra vocês que eu realmente aprendi a me organizar e que eu vou manter tudo isso que você fez aí, eu vou manter essa organização pra mim estar sempre arrumadinho, sempre bonitinho, pra não passar mais vergonha, né? É. E outra coisa, gente, não se preocupem porque a Ju vai me ajudar a me organizar na cozinha também. Ela vai me ajudar lá como que eu organizo, onde que eu coloco minhas coisas. Ela vai vir ainda fazer esse vídeo comigo. A gente só vai esperar a cozinha ficar pronta pra ela poder vir gravar com a gente, tá bom? E não esqueçam que o canal dela tá aqui na descrição do vídeo, gente. Então, pessoal, lá no meu canal vocês encontram várias dicas de organização pra casa, pra vida, pra rotina, pra tudo. Tem muita dica legal lá. Não esquece de ir lá dar uma olhada e se inscrever. É isso aí, gente. Tá aqui na descrição do vídeo, tá bom? Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, eu tava reparando lá no último vídeo nosso que vocês estavam perguntando muito do meu irmão, tudo. E o que que acontece? Que coincidência, hoje eu fui buscar meu irmão. Olha aqui, ó, quem tá ali atrás, ó. Fui buscar ele, malinha dele aqui. Tava sumido, o pessoal tá sentindo falta de você, Igor. Agora vamos conversar ali dentro. Por que que ele tava sumido, né, gente? O que que tava acontecendo que o Igor não tava mais participando dos vídeos? Peguei aqui. Agora, Igor, você vai ter que explicar para as pessoas que assistem o nosso canal, que gostam de você também, entendeu? O porquê que você tava sumido, cara. Conta lá, o porquê que você tava sumido. Eu expulsei você? Não, você é doido. Pelo contrário, eu tenho que agradecer muito o Reginaldo, a Anne, por ter me recebido de portas abertas, tipo... Porta fechada, tem que abrir. Não, mas cedo eu serei imensamente grato. E você tá fazendo o que estava onde? Então, eu voltei pra rancharia porque eu tinha uns problemas pra resolver e tal. Eu tive que dar entrada no meu CREF. É. Que eu sou professor de educação física. Ele é professor de educação física, meus amores. Então ele tava dando entrada no CREF dele pra ele poder já dar aula aqui, entendeu? E ele já tá trabalhando aqui, só que ele precisa do CREF, entendeu? É, não posso ser irregular, né? Senão, então por isso que ele tava. Chega. Por isso que ele tava lá no interior, tudo. E ele ficou 2 semanas no interior. É, foi mais ou menos isso. Ele daí. Ficou 2 semanas no interior, só que agora ele já chegou hoje, já vai trabalhar hoje, entendeu? Porque ele. Já tá tudo legalizadinho, tudo certinho, entendeu? Então é isso, meus amores. Por isso que ele tava sumido do canal. Tava matando a saudade da mãe. É, da ele tava lá. Também. E é isso, meus amores. Então, tá explicado. Por isso que ele foi lá pro interior. Resolveu a situação dele lá com o CREF, com a faculdade dele lá. Entendeu? E agora tá de volta aí e nós tá juntão. Tá? E agora vai aparecer mais nos vídeos. Ah, e outra coisa. Vai ter... no canal aí o Masterchef, a gente vai fazer séries, tipo assim, vai fazer uma série de Masterchef. Toda semana vai ter uma competição entre eu e o William,
Gente, entre o William e o Igor, meus amores, vai ficar tão legal essa série, essa vai ficar muito engraçado, entendeu? Porque o meu irmão, ele não sabe fazer nada na cozinha, pelo menos sem fazer alguma coisinha, entendeu? Ele não sabe fazer nada, então vai ficar muito engraçado, entendeu? A gente tem que fazer pratos, entendeu? Que vocês vão escolher, a gente vai contar com a ajuda de cada um de vocês, a gente vai deixar lá no YouTube, no Instagram... Qual prato de comida que vocês vão querer que a gente faça, doce, sobremesa. Então, essa série aí que vai ficar muito bacana. Então, meus amores, é isso que a gente quer falar. As novidades no canal do Masterchef e também a volta do meu irmão aí, entendeu? E é isso. Obrigadão pelo carinho, tá bom? Um beijo!